Deixa eu posso. Gostou? Vai pensando que a vida é fácil. Não é fácil não, tá? Voltei pro foco saudável barra vegan, né? Ai, ai. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. You better stick on my guitar. Que eu ouvi uns barulhos estranhos aqui em casa. Fiz um show gospel, moleque, vocês vissem, gente, ó, impressionante. Foi tão bom, que se tivesse algum bandido entrar aqui, ele tinha se convertido, eu tenho certeza. Gente, o Espírito Santo desceu a presença do meu filho, eu tava chorando, ajoelhando, louvando, virou um... O que que foi? Tomei um banho. Sequei meu cabelo, agora eu vou pra etapa do fluido. Vocês lembram, né? Essa semana eu mostrei pra vocês, que vocês encheram minha caixa de mensagem. Eu também fiquei tão enlouquecida quanto vocês. Esse fluido termoativo é simplesmente um sonho. Tô amando, amando. Olha, eu encharco bem meu cabelo. I will love you so deeply, I will be the one. Eu tô me animando cada vez mais com os resultados, ó. É o kit Belicê da Belleton. Vou deixar aqui pra vocês tirarem print. Sério, é vegano, livre de química, totalmente liberado pra lactante, gestante. Ai, é um sonho. Uma pessoa muito prática, a praticidade tá sendo maravilhosa, porque eu não preciso ficar indo no salão. Inclusive, eu tenho cupom de desconto de 10% com eles e tá rolando um super desconto, eles estão com preço incrível. Clica aqui no link e aproveita. Ô, gente, Yu tá em alta, número 1 agora no Brasil. Essa série é muito antiga. É sobre um psicopata. Eu tô querendo assistir essa aqui, ó, My Name. Onde você tá indo? Você tá caindo de sono e tá subindo o sofá, é? Be careful. Você tá com sono, mas não quer dormir. Sei... Be careful. Volta pra cá, que aí é a beira. Olá, Antônio, já tá falando com seu pai. Da janta. Você já jantou, né? Você já jantou. Só que a janta é garantida. Mamãe não jantou. Gente, olha a situação do chão na minha sala. Isso é o... Ai, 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 viu? Olha o tapete lá. O tapete, o sofá. Tô lascada. Olha, já tá se sentindo em casa, tá fazendo janta. Ó o Jake aqui, ó. O que tá fazendo? Ele quer voltar. Quer voltar. Fala, mamãe, não gostei. Quero. Não põe a mão, misericórdia. Tá fazendo arroz coreano. Esquentando, né? Na verdade, que já tava pronto. Olha o que.
aqui eu tenho aqui. É Kim. Não põe a mão, deixa que a mamãe. Não, não põe a mão não, filho. Come direto. Ele ama. Olha o que ele aprontou no meu micro-ondas. Não, mas é que eu, é a embalagem do produto, não foi? Aham. Ah, é a embalagem. Enquanto isso, no lustre do castelo, você achou as formas, é, filho? De Páscoa que eu fiz na Páscoa, quem lembra? Que eu fiz? Nem sei se eu postei, mas eu fiz. Depois que a gente cresce, a gente só quer saber de comprar essas coisas aqui, ó. Olha só. Vê se pode um negócio desse. Gente, não dá não. Aí olha o próximo. Né, filho? Aqui. Não é possível. No último não tem, eu acho. Ih, no último tem sim. É que essas aqui são coreanas. É lindo demais. Gente, dá pra acreditar que esse prato é 100% vegano? Não dá, né? Pois é. Vida normal. Gente, eu sei que ultimamente tá todo mundo precisando de uma graninha extra, então eu vim aqui dar uma dica pra vocês. Já vou avisando que não é marketing digital, não tem que vender nada, calma. Vocês vão ganhar uma grana mandando mensagens no WhatsApp. Vou explicar pra vocês. Vocês vão gastar só 40 minutos do dia de vocês mandando mensagens pelo WhatsApp divulgando sites. É muito simples, são mensagens muito simples e vai dar uma boa grana extra. Normalmente, no nosso dia a dia, a gente já fica horas em redes sociais. Então, vamos aproveitar isso para ganhar uma graninha extra, né, gente? Clica aqui no link, aproveita essa oportunidade. Depois vocês me contam tudo, hein? Porque é uma dica de ouro. Uma bandeja inteira e queria pegar o meu. Não é meu. Claro que queria sim, você ia pegar o meu. Esse era e meu. E fora que tá comendo o último desse também. Esse nossa. Era meu. Eu peguei daqui. Duas bandejas sozinha. Nossa, Carol. Amor, você tá feliz? Amor? Eu tô me acostumando ainda. Na verdade, eu tô... Nossa, na verdade, eu estava te perguntando se você tá feliz, que você não precisa mais fazer uma coisa. O quê? Meu pãozinho. O quê? Uma coisa que você tava fazendo muito. Dirigir? É. Estou muito feliz. Ai, gente, não preciso mais dirigir, graças a Deus, nesse trânsito de São Paulo. Nossa, não tava aguentando mais. Ai, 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 a gente entende você. Tem o período de adaptação pra criança, a mãe fica perto, né? Os pais, mãe. E esse período de adaptação não é pra criança, na verdade. É pra mãe, pros pais. De 4 meses até agora foi o recorde, hein? 4 meses é cedo, bicho. Você ganhou o presente da mamãe? Mostra aqui, filho. Mochila. Changuna? Aqui foi o Jobá. Paw Patrol! É patrulha canina? Jake. Gostou do presente, né? Que lindo. A mamãe escolheu. Jake, quem é esse? Nem quer saber. Mamãe, pra mamãe respondeu tudo. Assistir, quer você assistir. Quer assistir? E esse aqui? Quem é esse aqui, ó? Marshall, muito bem. Bom dia. Só fica falando papai, vocês viram, né? Tá bom, então, o que é isso? Tá desconfiado. Tô olhando. E o que é isso aqui, ó, Jake? Jake, esse? Coração. Coração. E esse aqui? Neta. E esse? Tô olhando. Não é triângulo. E esse? Agora tudo vira triângulo. Lindo, vem cá. Hoje saiu o sol. Olha só. Agora a gente vai tirar foto 3x4.
Aleatório, assim, né? É que o Jake não tem fotos 3x4, tem que ter pra documento, etc. But where we are today is where I wanna stay. Leave worries far away when you're here with me. I should just enjoy this time. In case we end up leaving all. Eu tenho comido muita besteira ultimamente. Tinha saído uma espinha aqui, agora que minha pele tá se recuperando. Tô com a pele pronta pro meu dia, protegida, limpa, bem cuidada. Primeiro skincare, depois de estar casada de novo. Minha rotina de skincare diária, vou colocar aqui na tela o que cada um faz. Primeiro lavo com cleanser, depois limpo com água micelar, passo o serum booster, depois venho com protetor solar. Quando eu faço maquiagem, depois do protetor solar eu passo primer. Ah, tá rolando uma coisa legal pra quem quer conhecer esses produtos. Esse meu kit de skincare de R$339 tá saindo por R$161, porque tá rolando a flash sale. Então é a oportunidade perfeita pra experimentar. E tem frete grátis, vou deixar o link aqui. Ou tirava a foto, ou arrumava o cabelo, gente. Nossa, é muito difícil tirar foto 3x4 de criança. Mas tá bom. Todas essas coisas aqui, ó. É verdade. Inclusive esse aqui, ó. É tendo dorama coreano. E aí, beleza? Beleza. Então tá, né? Você? Tô beleza também. Belezura. Belezildes. Tá com fome ainda? Não, tô ótima. Tá apaixonado? Uhum. Cheguei em casa, minha porta estava escancarada e tinha uma encomenda aqui, que eu comprei, mas o pacote estava todo rasgado. Aí ou foi um bicho, agora eu tô puxando nas câmeras aqui pra ver. Olha que mochila linda que a mamãe comprou pro neném. Do Patrulha Canina, Pay Patrol, lancheira e estojo. Gostou? Quem é esse? Chase? E esse aqui, ó? Marshall. Great job! É o Marshall. E essa? Kylie. Essa é Sky. E esse aqui, ó? O Buma. É o Buma? Ou é... E esse aqui? Gente, ele sabe o nome de todos. Kylie.